qual o principal fator para você organizar o plantio comercial para ter o maior retorno econômico? O principal fator é você saber onde é que você vai comercializar. Né? Esse é o principal fator. É Tá? verdade. Assim, tem vários fatores importantes, né, que nós já trabalhamos aqui ao longo desse encontro, vários fatores importantes, mas o principal fator é você saber onde é que você vai comercializar. Tá? O que que adianta você saber o ciclo da planta, saber o manejo da planta, saber o dia de colheita se você não tem a Para onde? comercialização? Para onde comercializar? E aí? Então não tem retorno econômico, você não vai comercializar, e aí? Então o principal fator, dentre todos esses também, que são extremamente importantes, é você saber aonde você vai comercializar, tá? Qual o fluxo de produção que esse receptor do comércio pode absorver? Você vai fazer feira, vai fazer cesta, vai vender para o mercado, vai exportar? Tá? Então, eu vejo as pessoas falando, eu vou plantar avocado na agrofloresta porque dá um ótimo rendimento, tem um alto valor para exportação, mas a pessoa plantou, já está produzindo e nem Não sequer correu atrás, né? da pessoa que vai exportar, tá? Não, eu sei que dá dinheiro e tudo mais, plantou o Agora sistema com plantar. foco no abacate, mas não tem esse vínculo com a comercialização. Porque tem que fechar o elo, né, gente, da cadeia produtiva. Então, é um dos Um fatores, dos né? Um dos fatores, né? fatores principais é esse. Então, a gente faz tudo isso para quê? Para chegar no nosso consumidor, né? Quem que vai consumir o nosso alimento ali da agricultura da abundância, que a gente plantou com tanto amor, que a gente fez tudo isso, esse investimento todo. Quem que vai consumir, né? Vai ser uma família? Vai ser um comércio? Vai ser o quê? Quem tá ali na ponta, né? Então, o principal fator é você saber quem vai receber essa produção, tá? Quem vai estar sendo abastecido com essa produção, tá? E aí saber qual a demanda desse fluxo, tá? Então, eu tenho aqui 50 hectares para plantar de agrofloresta, vou meter bronca aqui, vou plantar e não sei como eu vou comercializar isso depois, tá? Então, mesmo que você tenha investimento, mesmo que você tenha recursos para poder implementar grandes áreas ou pequenas áreas, tá? Você comece a partir do momento que você sabe como a quantidade que você vai conseguir escoar, tá? É lógico que você pode colocar um pouco a mais para você ter Margem essa ali, margem, né? Essa margem tanto para poder se algo tiver alguma perda, tanto para você também aumentar aí um pouco mais o seu rendimento, tá? Porque você comercializou ali e já está garantido. Mas tem um pouco mais que sempre aparece depois outras fontes de escoamento quando você já está com produto, tá? Mas essa é a dica que eu deixo aqui, que é uma das principais. é dica Não de ouro. deixe você comercializar, produzir para depois correr atrás do comércio, tá? Porque tem culturas que têm uma permissividade muito alta, principalmente hortaliças, frutas, tá? Agora madeira nem tanto, mas você tem aí um prazo muito grande, né? Então cada cultura tem a sua permissividade e muitas das vezes não tem um tempo de prateleira muito alto, tá? E aí você pode perder isso, tá? Então primeiro você foca na comercialização, sabe qual quantidade, qual o volume dessa produção que esse mercado vai conseguir absorver e aí você produz de acordo com esse volume, tá? Então essa é uma dica assim que eu vejo muitas pessoas começando de forma reversa, né? Começando no plantio para depois, quando está colhendo, quer comercializar. Então, para a gente ter maior retorno econômico, tá? Nós precisamos trabalhar de forma estratégica, tá? Trabalhar de forma realmente empresarial. Então, você tem que lidar com o seu empreendimento como um empreendimento, como uma empresa mesmo, que é um dos erros também. A gente citou alguns erros aqui. É um dos erros que eu vejo assim diversos agricultores cometendo é não ter o seu empreendimento rural como uma empresa, tá? E isso faz total diferença de trás para frente. Primeiro você vê quem vai consumir, qual o volume, para depois você planejar a quantidade, planejar tudo que você precisa para poder ter essa estrutura e ter o um maior retorno econômico. Se você quer plantar de forma comercial, você busca ter esse maior retorno econômico.